8 horas e 7 minutos, voltamos e na abertura deste segundo bloco, no oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e Plínio Bacelar vacina com apoio de Green Energia Solar. Voltamos ao vivo. Campos tem tempo chuvoso nesta manhã, que amanheceu com sol. Né, sol brilhando forte hoje por volta de. Era 15 para as 5 da manhã, já estava bem claro. E agora com o tempo muito fechado e variando assim já com pancadas, pancada leve de chuva agora pela manhã. Lamentavelmente, informamos o falecimento do ex-prefeito Rockefeller Felisberto de Lima, aos 90 anos. O seu corpo está sendo velado no Campo da Paz e o sepultamento é, se dará logo mais às 17 horas em Travessão, localidade que nasceu. Rockefeller, político atuante aqui no, no município, foi prefeito de Campos, é, foi secretário, inclusive, já depois dos anos 2000, agora, né? e eu peço perdão se eu errar, mas acredito que no governo Mocaibe ele foi secretário de turismo, Sim. né, é, tive a oportunidade de, de, de conviver com o Rockefeller aqui pelo rádio, com muitas entrevistas, ele tinha uma participação com a gente, é, sempre no, ainda na Continental, né, uma das frases que o Rockefeller sempre cunhava e, e que marcou assim também para esse conhecimento é político administrativo e que a gente usa até hoje né toda obra pública ela é importante toda obra obra pública é importante mas nem toda o, obra pública é prioridade é prioritária cara assim é, deu uma contribuição muito importante sim para a política campista é, o Rockefeller começou sua trajetória política como membro da Federação dos Estudantes de Campos, cursou seu Direito da Faculdade de Vitória no Espírito Santo, né é, e ainda elegeu-se vereador do Partido Trabalhista PTB em 1958, com 23 anos. Foi presidente da Câmara em 62, ano em que sua notoriedade como orador e articulador político rendeu-lhe vaga de vice-prefeito, elegendo-se juntamente com o prefeito João Barcelos Martins, do Partido Social Progressista, o PSP. Né, que exerceria seu segundo mandato com a morte de Barcelos Martins, 11 de abril de 64, Rockefeller de Lima assumiu o cargo como titular. E aí segue com toda a sua história, toda a sua trajetória. Ó, ah, achei aqui né, tá no portal folha1.com.br, no ano de 2006, exerceu o cargo de secretário municipal de indústria, comércio e turismo, ciência e tecnologia. Tá? Então, fica registrado aí o nosso profundo pesar pela passagem do é, Rockefeller Felisberto de Lima. O Rockefeller. Seu corpo está sendo velado no, ali na, na, na Capela do Caju, né? e será sepultado logo mais às 17 horas em Travessão. 8 horas e 11 minutos em Campos. Voltamos com o Folha no Ar, que hoje conversa com o, o Totinho da Capoeira. A gente estava conversando aqui internamente, tem na, na pauta aqui para a gente falar sobre a passagem dele por Harvard, a universidade mais famosa do, do mundo, a mais é, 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 desejada aí do mundo, né? E o Gilberto teve por lá e ele falava que o oh, Nogueira eu fui como macumbeiro e como capoeirista não fui como doutor em, em nada não e eu quero saber então como é que você chegou lá dessa forma né é, e como que foi essa experiência para você também como é que foi essa essa passagem empurrava e, e se você acha ainda que poderia hoje você mesmo ser mais reconhecido aqui no próprio país como é que é essa coisa né porque o cara sair daqui do Brasil. Né? É, vou falar como macumbeiro, e, né, até porque não, né, não, não há problema algum quanto, quanto sou, a isso. É, é o que é? É o que eu sou. É. Não, porque tem Ah, mas não, não, não chama é macumbeiro Isso é bem complicado. Essa coisa hoje de, de politicamente correto é diferente de, de você ser racista. Ser, isso é completamente diferente. Mas assim. É, e, e você mesmo falava aqui, você foi como capoeirista e como macumbeiro. Eu vou, eu vou começar esse, esse bloco, que você estava aqui na, no, no meio da história e interrompeu, e eu queria ouvir essa história de você. Como é que foi essa experiência? Como é que foi essa passagem sua por o E você mesmo falava: você não foi como doutor. Isso, isso é capa de, de, de revista, fantástico. cara. Isso é capa de fantástico. Por que, que, que você não consegue? É, é. é o que eu falei: a gente vive um, um município de Campos, um município ainda, ainda muito conservador. Se você pega um cara, se você olhar minha postagem, eu falei, um cara pobre, periférico, macumbeiro, que é isso, mexe capoeira, sai daqui e vai a, aos Estados Unidos. Eu saí daqui, é, eu fui convidado por uma entidade lá em é, é, uma numa, numa cidadezinha chamada Dorchester. É uma cidade onde 90% da população lá é de negros, latinos e, e cabo-verdianos, e, e alguns brasileiros. E lá tem uma igreja que faz um trabalho de ressocialização desses jovens para eles não ir, porque é um bairro muito, como uma periferia nossa aqui. Aí convidou a gente porque acompanha nosso trabalho e a gente tem alguns amigos lá, né? eu já tive nos Estados Unidos é, quatro vezes para trás fazendo outras coisas e convidou a gente perguntando se a gente tinha como é, discutir lá e tentar fazer aqueles jovens entenderem como que funciona é, uma política de inserção e um outro modelo que não seja o um modelo capitalista de consumo. que A gente foi e aí, pô, discutir lá aquelas leis de Tim papá aquela coisa toda. E ao chegar lá, olha só que interessante, Cláudia, é muito interessante mesmo. Eu não fui para ir a Harvard. Não fui. Eu fui para ir para lá, e de lá eu ia a, um, a um, uma outra cidade chamada Providence, que eu ia conversar na Câmara de Vereadores, porque eu já, já sei que tinha uma, tem uma política lá interessante, vou falar sobre depois. E a gente não conseguiu fazer atividade nesse bairro porque estava acontecendo alguns problemas lá relacionado a, a, a brigas de gangue, essas coisas assim. E o responsável pela entidade falou assim: Olha, esse mês eu estou iniciando provas, porque ele é professor de sociologia. E ele falou assim: Olha, mas é, eu posso te levar para poder dar algumas aulas para mim e lá a gente grava essas aulas e eu trago para cá. Eu falei, eu pensei que fosse de uma escola, de né, uma school que eles falam lá, né? O cara falou assim: vambora. Então tá bom. É, Quarta-feira a gente vai pra lá. Foi para lá pra onde? Aí ele me fala: Harvard. falei: caraca, eu falei: e agora? Como é que eu faço, irmão? Hum. Não tem pra onde correr, eu já tava ali. Eu falei: vambora. E fui para Harvard, irmão, sentei lá, uma classe com mais ou menos, é bem grande lá o sistema de classe, e a gente foi discutir lá as políticas de promoção de igualdade racial, que executa aqui em Campos. Fomos discutir é, como se deu a política de ações afirmativas, construção, criação, como que se faz a política antirracista, entendendo que os Estados Unidos é uma política. Lá não discute igualdade racial lá não discutem igualdade racial assim de maneira cheia lá eles discutem é, direitos civis a partir daqui a partir daqui você pode é, lá eles discutem não direitos sociais mas garantia de, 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 de recurso financeiro para poder -se sobreviver ou seja são momentos muito diferentes né? porque a escravidão nos Estados Unidos se deu de forma diferente do que deu aqui no Brasil e a abolição do negro também se deu de forma diferente do que deu aqui no Brasil Resumindo a história, é, como falei, menino pobre, macumbeiro, capoeirista, ficou em Harvard três dias, é, lecionando, lecionando mesmo, que eu peguei é, dois tempos em um dia, três tempos em outro dia, quatro tempos em outro dia, e no último dia a gente fez um grande, uma grande no auditório central muito grande lá, a gente fez uma grande roda de conversa onde a gente discutiu, de fato, como que se dá o movimento religioso, o desrespeito, que lá é muito plural essas questões. Ninguém entra na onda de ninguém. E a gente conseguiu fazer isso. E o questionamento que eu falei, Pô, mas por que você fala que você é macumbeiro? Porque eu sou um negão bonito. Tive acesso... Foi bonito, claro. também que eu vou te falar é. uma coisa, hein? <laughs> é, tive acesso ao campo universitário tenho alguns acessos ao meio social e quando eu falo que sou macumbeiro, é para ressignificar a forma pejorativa que estabeleceu as religiões de matriz africana. Sim. Que eu podia falar assim, oh, eu sou pertencente às comunidades tradicionais de matriz africana. Não, eu sou ah, macumbeiro. Não, é não. Quando a gente fala eu sou macumbeiro, não é para assustar, é simplesmente para ressignificar. Que o cara vai olhar para mim. fala, pouco. Macumbeiro então não é ruim. É isso que a gente precisa fazer. Então eu fui para lá assim. Eu não saí daqui com convite como pós doutor, na UFRJ, na Unig, na Universidade de Palmares. Não eu saí daqui como capoeirista. Eu fui convidado para isso. Olha, você é capoeirista. E como subsecretário. Eu fui convidado, o ofício chegou para a mão do prefeito, de lá da entidade, para convidando o subsecretário para ajudá-los a, não a construir, mas a pensar nessa política que a gente desenvolve aqui. Então, assim, olha isso. É, eu não sei se para outro, para outro importante, mas para o meu nicho social isso é de um tamanho gigantesco. E aí eu, eu vinha falando, né, de lá para cá que se isso fosse em qualquer lugar do país ou que se fosse com uma pessoa que não tivesse suas marcas traços, fenótipos negróticos, como o meu estaria encapando, estaria encapando fantástico. Você vai para a Ou você é muito bom? Ou você é, é doutor e excepcional, um astrofísico da NASA? Não, ou então você? Não, mas é porque existem outras. Não formas, vai. É porque existem ou existe, existe outras formas de ciência, né? Que é, o epistemicídio fala sobre isso, que não é, aquilo que não é absorvido por uma sociedade hegemônica ou seja homogênica, eles tiram dali, tá? Sim. E, e o que, que é isso? É o racismo epistêmico. Porque eles acham que a forma de produção não formal não é produção. E é não produção. É produção Porque é aí que a gente chama dos intelectuais orgânicos. né Que eles levam para isso. Então, assim, é... são ciências. E o que a gente faz de maneira a revitalização das manifestações da resistência cultural, como você sobreviver nesse meio é, onde não quer a existência dessa população, isso é ciência, porque é ciência de como viver, de como manter vivo, de como preservar, de como revitalizar é, as tradições ancestrais de um grupo que foi apagado, escondido e excluído durante esse, todos esses séculos aí que a gente tem acompanhado. Aí. Então, sim, é, deu tudo certo, a gente fez uma boa uma boa fala, assim fomos certificados, né? fomos convidados para muitos outros projetos. Eu devo voltar lá agora em, em agosto, eu vou a Providence. Tem um dia lá, que é um dia só da cultura é, das matrizes africanas, e o prefeito de lá, o John, john alguma coisa, é, me convidou pessoalmente, falou, oh, quero que você venha para cá, porque eu preciso dessa fala. Interessante que lá em Providence é, é o único município no mundo que eu, que eu que eu estudo um pouquinho, né? Pode parecer que a gente é bacumbeiro, aquilo tudo, mas tem um diplomazinho também, né? Para a gente dar uma estudada, a gente não, não tá de orelhada, não. É o único município, Cláudio, que indeniza. Eles conseguiram lá um recurso de 2 milhões, salvo engano, de dólares, para indenizar descendentes de escravizados africanos. E aí o que, que eles fizeram? É muito interessante. Eles pegaram um conjunto de, de pessoas de organizações não governamentais. Fizeram uma, um comitê, esse comitê direciona quanto aquela família vai receber, quanto aquela outra família não vai receber, dada a sua, o seu fator socioeconômico. E o mais importante, diferente do que eu vi em qualquer lugar, antes de você ter acesso a essa indenização, você é obrigado a fazer aulas de educação financeira, para você não desperdiçar o dinheiro do Estado, você saber aplicar o dinheiro do Estado. Melhor parte. Rapaz! Muito bom. Eu peguei o projeto, sentei, fui lá na Câmara de Vereadores, coisa mais linda do mundo. Fui à Câmara de Vereadores, sentei lá, o presidente da Câmara muito engraçado, ele é o prefeito. Boa. Sentei com o Silas, trouxe todo o documento. A gente está lá, eu e Manu, assim, a Manu é minha companheira, ela que é intelectual lá de casa, né? A gente está, assim, porque é doutora, né? Para é, variar, né? É. É que, a gente está estudando esse documento, tentando. Tentando converter ele, decodificar que a menéutica é um pouco mais adverso e diferente. Para ver sim. se a gente consegue apresentar o prefeito aqui de Campos, dada a forma de escravidão que deu no Brasil. O, aqui no, em Campos, Campos Goitacás não foi a última cidade de abolição do negro. Campos Goytacaz foi a última cidade a parar o tráfico negreiro. Porque mesmo com a abolição do negro no Brasil. É, Campos ainda recebia negros e negras pelos portos clandestinos que tinham ali. São Francisco... Rapaz, acharam até umas ossadas outro São dia Francis, lá, São com a maré baixa. São João da Barca e Saman. Todos saíram costeiro aqui. Ainda era tráfico negro. Desaportava negros ali de maneira ilegal, digamos assim, para poder escoar para os outros lugares. E aí, Campos, quando você falou uma questão, é Pernambuco a cidade. Pernambuco, a cidade, a última, não é? Cidade foi Pernambuco. Última cidade. Pernambuco. Mas Campos não fica... Vamos pesquisar isso depois? Não, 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 Campos assim foi a última cidade a parar. A, a, a a parar parou. Um campo. Parou, o Brasil parou. Campos continuou ainda a receber escravos, a, a, a receber negros que foram escravizados ali pelos, pelas, pelas questões. Então, assim... Os campos, de forma direta participando de forma ainda, direta participando é, do tráfico negreiro. E da escravidão. E da escravidão. Então, alimentando ainda a possibilidade de escravidão. É, é, campos é, traz as suas marcas, traços... Muito forte, conservador, preconceituoso. Mas também traz as suas marcas, traço muito forte de luta abolicionista. Sim, sim. De luta, sim. De lutas. Grandes nomes, como falei, José do Patrocínio, o, do Patrocínio. É, o Jornal, vários outros. José do Patrocínio é que teve grande marca, mas se você pega na era contemporânea, temos outros aí que vieram para cá. Se você pegar a construção da política de igualdade racial em Campos do Itacá, se dá no governo Garotinho em 97, quando ele é prefeito. Ele cria a Fundação Municipal do Bidos para 1997 e ela é sancionada em 98, se não engano, pela Câmara de Vereadores. Mas para chegar em 97, 98, oh, foi um processo. Aquela galera toda lá, o Pascotto, né? é, aquela galera que andava com ele ali, o Gama, é, a professora Isabel, lá da, lá, lá da UF, que nem, nem sei se ela era professora naquela época, o Cesar, que morava aqui, é, tantas outras pessoas que fizeram uma luta histórica ali, naquele movimento cultural, com o Horávio de Campos, Avelino, Garotinho, aquela turma, aquela tropa toda falando de cultura. E eles... Eles faziam tudo isso, muitas das vezes, né, na casa de Dona Maria Anitta Jongueira. Você vê, Maria Anitta Jongueira. <laughs> ali era o um terreiro de Umbanda, gente. E todo mundo ia para lá poder fazer as suas coisas. E ali começa o movimento pela chegada da discussão racial aqui no município. Tanto que Campos, 97, com um o Garotinho, tem que falar foi a primeira cidade a ter uma fundação para a discussão do negro municipalizado, ficando atrás apenas da Fundação Palmares, que é a nacional. Olha isso. Ainda ia falar sobre isso ainda, lá no final. Fica atrás da Fundação Palmares. E aí você pega todo um processo de construção de luta que começa lá atrás, em El Pesanja, do Patrocínio, para Carucango, que foi aquele negro que foi escravizado aqui na região, mas que não se permitiu nem dobrar a língua para o português, que ele falava em Iorubá. Né? Urubá ou Congo, não lembro, mas assim, é uma palavra na matriz e que vem resistindo. Então, assim, é um conjunto de fatores que faz de Campos ser uma cidade muito severa é, é, e não simpática com a discussão do negro, mas que faz o negro ter que se adaptar a essa questão, a essa adversidade, e, e, e ter que lutar para poder sobreviver. Tem uma pergunta aqui no grupo, e, e você sabe os restos mortais de... Zé do Patrocínio? Zé do Patrocínio está ali no Panteão. da da, do Palácio da cultura, da cultura que foi construído justamente para isso por Aqui, por garotinho não foi garotinho por Rockefeller e Lima. É, exatamente desculpa Rockefeller que criou o Palácio da Cultura não é, foi garotinho isso é mesmo Fale. é porque eu tô garotinho na cabeça garotinho que a gente fala de política de cota mas garotinho que foi que sancionou as primeiras cotas na Universidade do UENF, o e cotas raciais sim então assim tem coisas boas tem. que a gente pode falar do, do, ah, da galera. Gil, é, tem uma pergunta da Silvana Venâncio o, o Totinho, Gilberto. E ela diz que é o seguinte, lá no grupo de, de WhatsApp, e tem uma também muito boa que fala do João, do, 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 do Elton é, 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 Abreu, eu Sim. vou te, te passar daqui a pouco. A primeira é da Silvana, ela é jornalista, mora lá em Bom Jesus, participa aqui desse grupo de WhatsApp, que é do programa e do, do blog Opiniões do Aloysio Abreu Barbosa. Está aqui, ó Gilberto, será que é possível diminuir o preconceito na nossa sociedade? A nem pergunta acabar. Eu perguntaria se acabar, mas ela nem pergunta. A pergunta é dela. E se tem, qual a forma? Porque, infelizmente, vivemos em um racismo estrutural e, na sua opinião, precisa ter o mês da consciência negra? Sim. Não era para ter essa consciência diariamente? Pergunta da Silva. Ela fez a pergunta e respondeu a pergunta. É, quando ela me fala se é possível diminuir é, o racismo, né, que eu não vou chamar de preconceito no país, eu acho que eu, eu estudando agora falando um pouco mais aqui da do meu local de estudo é possível, desde que os governantes se façam cumprir as leis vigentes. A gente tem uma lei 10.639 que nunca foi aplicada nas, nas escolas onde diz que tem que ter ensino de cultura e filosofia africana. Quando você consegue ensinar a história dessa criança pobre, preta, que não é uma história apenas de escravizado, mas que é uma história que vem e há um processo de, na história do, do Brasil e do mundo que tem o um processo de escravidão, como teve lá, na, lá em outros lugares. Entretanto, essa, essa, essa lei não é executada. Isso impede com que essa criança do primeiro segmento, que eu digo ali da primeira série até a quinta série, quarta série, que é ali que começa a produzir a, todo o seu raciocínio sobre essa questão, ele não tem. Por que, que ele não tem? Ele tem ali um livro dizendo que o negro era de escravo, que o fulano, fulano, que tem uma princesa boazinha que foi lá o Forro o Negro, pá, pá, pá. É essa a história. Enquanto os nossos governantes, eu estou falando de todos eles, de todos os entes, nas três esferas, não. É, cobrarem no, com rigor mais incisivo é, a aplicabilidade dessas leis, a gente não vai ter tanto êxito. Uma outra lei que é preciso que seja cobrada com, com mais incisão é a Lei CAO 7.716. Quando as pessoas começarem a ir preso por práticas racistas, a sociedade vai fazer: assim, opa, por exemplo, eu não posso comparar, mas eu estou só dando um exemplo das, das medidas e proporções. Se você não paga a pensão hoje, você vai o quê? Neguinho, hoje tem medo de pagar pressão, irmão. Não, o pessoal tem medo, irmão. Ó, é pouquinho aqui, é não sei o quê, mas dá, porque sabe, Ó, não, eu dei esse meio, doutor, não é isso? Enfim, se acontecer com o mesmo rigor para o racismo, aplicar, chegar lá na delegacia, o inspetor falou, oh, houve um entreveiro de vizinho, não, é racismo, vai, vai dormir aí, irmão. Quando o cara começar a dormir três meses na cadeia porque praticou racismo, irmão, você vai ver como é que vai diminuir. Então, eu vou julgar apenas esses dois fatores. E eu estou falando de leis, eu não estou falando de pedintes. Eu estou falando de duas leis nacionais, e não são leis tão novas. Uma de caótica, uma de, é de 80, alguma coisa, e outra agora de 2000. Se aplica essa lei, uma que você ensina o que é o negro de fato nas escolas, e ele sabe aquilo que ele é, ele sai da escola conhecendo, ou seja, se identificando como sujeito na sua esfera social, e a outra que pune, prene aprende quem diz ao contrário para esse menino ou essa menina, a gente vai conseguir avançar. Então, a forma de minimizar esses impactos que o preconceito racial traz para essa galera, traz para essa comunidade, é aplicando a lei com rigor, que ela tem que ser aplicada. E se precisa ter uma, o Dia da Consciência Negra? Você sabe por que os judeus são judeus? Porque eles sabem exatamente quem eles são, porque eles são, e o dia que eles têm que venerar aquilo que eles acreditam. Que é o Jesus e o Deus judaico-cristão deles. Vocês sabem por que os, os muçulmanos são muçulmanos? Porque eles sabem exatamente o dia que Maomé é isso, que Maomé é aquilo. Você sabe por que os orientais sabem quem é Buda, quem é Shiva? Porque eles sabem exatamente o dia deles que é isso, que aquilo outro. No caso do negro, por que, que tem que ter o dia da consciência negra? Porque os europeus foram à África. Sequestraram filhos, mães, pais, netos, trouxeram para o Brasil, escravizaram, objetificaram essas pessoas e apagaram a memória cultural dessas pessoas. Quando isso acontece em uma sociedade, é preciso que todos os governantes se unam para revitalizar e, se possível, se houver necessidade, resgatar a identidade, a memória dessa civilização, no caso Negro. Como isso não ocorre no país, que a gente vive um país extremamente racista, preconceituoso, o que que se faz para minimizar esse impacto? Traz em tona um dia onde se valorize a identidade e o pertencimento dessa comunidade. Então, ainda é extremamente necessário que haja o Dia da Consciência Negra, quando os não negros que ocupam o poder entenderem que devem, que é obrigação Fazer uma revitalização da identidade histórica dessa civilização, ou seja, dessa comunidade negra, talvez quando esse dia chegar a gente não vai precisar mais de um dia da consciência negra. Mas eu eu julgo muito importante, dado essa justificativa que eu dei, posso dar tantas outras, a gente não tem tanto tempo. É, não, tem, tem sim. Né? E, é, e é de fato o que a Silvana fala: é para que se haja consciência todo dia. Aí depende de cada um de nós. Governante. Depende mais dos nossos governantes. Por que, é. que depende dos nossos governantes? Porque se aplica é o um rigor que... a lei. Por exemplo, foi sancionada uma lei, Cláudio. E essa lei não tem obri... É obrigatório, sim, é obrigatório. Tornou-se obrigatório. Se é obrigatório. Mas você vai em qualquer escola aqui em campos, Goiânia da casa, e pergunta assim: ah, você fez o que? Não faz. Aí, vai fazer... Aí quer fazer, sabe o quê? Quer fazer uma festinha com capoeira no dia da consciência negra. A gente não nasce com essa consciência. Você vê tantas imagens assim na internet hoje, né? Os bebezinhos, as criancinhas de dois, três anos brincando, e juntas, negros, brancos, que não tem. A gente não destrói. Né? É construído no dia a dia. Como eu disse a é você, aquela história que aconteceu comigo aqui na Continental, não vou repetir aqui no ar, se você me permite, é... que quando aconteceu ao vivo, eu fiquei muito muito chateado, fiquei muito triste. Que um amigão meu falou assim, ah, a gente estava falando sobre uma pessoa e essa pessoa negra aí ele virou e falou ah é um pretinho da alma branca é. quer dizer a gente é, o, é criado ouvindo esse tipo de coisa eu falei não para para tudo você está errado não, não, não existe pretinho de alma branca não existe não existe eu essa não história a tinha cor. eu nem sabia também mas, mas a gente foi criado ouvindo isso, é isso. É um processo que você construção. pode ter certeza. Meus avós, meus antepassados, e, e os antepassados dos meus avós, não só falavam, como aí já mais antigamente praticava é. aqui. Meu Deus Esse, do céu. Essa, essas palavras é, são palavras racistas. Por exemplo, vou te dar um exemplo. Você já viu o termo criado mudo? Criado mudo? Sim, sim. Sabe é, por que criado mudo? É. Porque o negro tinha que ficar em pé ah. ao lado dos senhores, ah. abanando ele durante a noite por quando calor. E, e aí deu o nome do criado mudo que te que ficar quieto ali banano. Aí você pega agora tem um criado mudo lá da sua casa. É uma forma racista. Você, você tem outro termo muito racista que fala criado nas coxas, porque essa telha, telha aí, de eu... alvenaria. Telha, eu vi lá na. O na... Negro I... fazia I... isso nas coxas. Então assim, porque ah, foi feito nas coxas pá, pá, pá. Essas formas. É que, é, inclusive se eu tenho lá em casa ainda. Tô, tá usando, tá? É, porque para tirar dá um trabalho doido. Tem que deixar. Tem que deixar. É e nas coxas de mulheres. Exatamente, para modular. Pra, porque aí dava um molde mais <laughs> assentável, mais é, é, fácil de trabalhar. Então aí você aí quando você faz que, dar... que, que a mulher é, é, quer dizer é outra também que sofre Soft. até hoje nunca foi reconhecida hoje ainda tem né mas briga para poder é. falar que o lugar de mulher é onde ela quiser estar. É, Mas ainda é um processo longo. Ainda é um processo Porque longo, na pirâmide é... social, assim, ó. A pirâmide social. Aí tem lá o branco, o homem branco, a mulher branca, depois o homem negro e na base da pirâmide, da pirâmide a mulher negra. Então, assim, são construções. É, por que negro de alma branca? É um pretinho de alma branca. Por que, que é um preto de alma branca? Que as pessoas falam isso. Porque aquele negro escravizado que vinha para dentro da casa grande. Tinha que ser catequizado, tinha que ser tantas coisas para pagar a sua memória, que eu falo, a sua identidade enquanto sujeito, que começava a reproduzir algumas coisas que fugiam um pouco das suas características. E aí foi usando essas terminologias. São coisas que a gente vai ter que fazer. É, cara, vou voltar a falar. Não tem como você enfrentar um sistema se o sistema não tiver do seu lado. Sim. É sim. Rapaz, eu depois quero te perguntar, porque eu descobri que você é macumbeiro. Mas é teólogo. <laughs> Peraí, você estudou teologia um pouquinho. Como é que é essa história? Então, é... eu sou um ativista do movimento cê negro. Você pode ser pastor, você pa... é. Mas posso ser o santo também, né? Ser, mas é o que eu estou falando, é... você estudou é... para dizer, é pode dizer. É... o que que acontece? Eu sou, como eu falei, sou um militante do movimento negro unificado, sou sou um militante na luta por liberdade religiosa. Na verdade, eu sou um ativista em defesa da minha galera, o meu povo preto, do meu povo de Axé. E chegou um, um determinado tempo que eu estava muito confuso, mas não confuso com a minha luta. Mas eu não conseguia identificar, porque quando a gente fazia um ato na praça, por exemplo, de movimento negro, tinha mais universitário branco que se identificava com a luta, isso é bom, não tô, do que negros. E quando eu vou a, a, a. Por exemplo, quando eu vou ao culto de um pastor amigo meu, Fidelis, forte abraço, Fidelis. A igreja dele é composta por maioria de negros. É, aqui do, ao lado do, da Praça Santo Antônio, no Guarulhos, Jardim Carioca Sim. Ali. Sim. E aí eu fiquei muito. Falei, Poxa. aí eu fui numa igreja aqui no centro, ao lado do bombeiro. E eu fiquei olhando ali na frente. Ele fiquei assim, uma hora parado ali, olhando para a Eu gente. E aí o que, que eu fiz? Fui, fui, pra, fui começar a ir aos terreiros. E aí eu via nos terreiros o contrário. Beleza. Fui a Salvador. Salvador é o estado com maior concentração de adeptos às religiões de matrizes cristãs. Aí fui ao sul, fui a Joinville, fui a Santa Catarina, fui andar o sul. É o estado com maiores, com a maior quantidade de adeptos às religiões de matriz africana. falei: "Caramba, o que que tá vendo? É, tá tudo, falei: "Caraca, falei assim, alguma coisa está errada". E aí fui numa igreja e aí foi aqui na Nessa igreja aqui do centro, a segunda Igreja Batista. Uhum. E à ocasião eu vi um pastor falando da passagem de Moisés. Quando Moisés abre o mar, e ali passa o povo de Israel, e o mar quebra né com os seguidores de, de, de Faraó. E aí eu não ouvi as pessoas acharem aquilo maldade. E aí eu falei assim: opa, tá errado. E aí, naquele dia eu resolvi fazer teologia e fui, sentei, fui fazer Fateb. Porque eu queria entender para decodificar a hermenêutica bíblica. Eu queria saber o que estava que acontecendo com essas parábolas, que essas parábolas encantam. Ou seja, tornam-se encantado aos ouvidos. E aí eu fui entender muita coisa. E ali eu o, o, fui entender como chegar, como falar. Por exemplo, é, a forma que eu estou falando com vocês aqui, eu não falava assim algum tempo atrás. Eu ia estar falando que Lula fez, e que se não fosse Lula, que esse coisa, e que. E aí a gente vai entendendo que. Uma coisa importante que o povo negro quer e a igreja faz: abraça e chama de irmão. Entendeu o que eu quis dizer? Entendi perfeitamente. A claro, igreja faz isso: igreja faz. abraça e chama de irmão. E na rua a gente não tem tanto isso. Eu estou falando para não entrar nos detalhes: na rua a gente não tem tanto é. isso. Na rua a gente é objetificado, na rua a gente é isso. E a igreja, eu estou falando na igreja de Jesus, né? que é a igreja de Deus, universal, a igreja de do universal, é. que eu dizer, ela te abraça. E te chama de irmão. É isso aí. E aí você consegue entender? O cara tá lá, todo lascado, todo lenhado, pobre, com tudo aquilo na vida, papá. E ainda chega essa assim, ah, raça para lá, raça para lá, aqui não tem tempo para, vamos para luta, vamos para lutar, rapaz você tem que, que às vezes a gente fala assim, não, rapaz, você tem que ir para a rua, tem que levantar a bandeira, tem que lutar. E o cara tá num momento de fragilidade, que ele só quer um abraço e chamar de irmão. É. Entendeu? E fui para lá e aí vivendo bom, muito fazendo bom. estudo de campo pá, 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 fui entendendo fui entendendo fui entendendo eu falei ô oh, rapaz é isso aí eu e a gente pode fazer muito isso em todas as outras religiões porque a minha religião eu sou um homem e um o filho de um banda ela prega amar ao próximo como a ti mesmo quem fala isso uhum. a minha religião ela fala que o homem em sua essência é abrigo e morada de Deus quem fala isso é, são formas diferentes de cultuar Deus. E isso fez a gente se aproximar muito de outros núcleos, se aproximar muito de outras coisas. E aí eu falo que eu sou o teólogo de, de, de Macumbeiro, porque eu decodifiquei aquela hermenêutica que achei lá e trago ela para dentro da minha vivência, da minha religião, da minha cultura, das minhas coisas, e vou seguindo no caminho aquele que eu acho correto. E me aproximei mais desses negros e negras que não são tão combativos, mas que são negros e negros precisam de apoio. Eles estejam na igreja evangélica, eles estejam na igreja evangélica protestante, estejam na igreja evangélica católica, estejam nas igreja de matriz africana, ou não estejam em religião nenhuma. São pessoas e que precisam de um abraço e ser chamado de irmão. Muito bom você compartilhar essa experiência com a gente. Muito bom. Te agradeço muito. Para ficar para a história, para ficar guardado aí na, na memória do rádio, sobretudo né, com mais um, uma, uma energia, com mais um, um impulso aí para é, essa luta que você fala. Sim, essa... sim, né? é, eu preciso fazer um intervalo. É, a hora voa quando a conversa é boa, né? Até rima. Tem uma pergunta aqui no grupo e, e tem mais perguntas minhas também que eu queria te fazer. Para a gente fechar, eu quero pelo menos falar sobre esse sinap Sina... Sina né? então Mas tem uma outra pergunta no grupo, já vou adiantar aqui. Enquanto você, é, a gente só faz uma pausa rápida aqui. É, vem do Wellington Cordeiro, que é presidente da nossa associação de imprensa campista. O Wellington Cordeiro o Elton é gente da melhor qualidade. Está é, aqui no grupo de WhatsApp do programa e né, do blog Opiniões. Algumas manifestações da cultura afro estão desaparecendo em campos como o Jongo. É, o que o poder público está fazendo para tentar desfazer essa realidade, muito baseada na intolerância religiosa, que ele deixa aqui, mas eu vou só te pedir para respirar fundo aí e me responder daqui a pouco no próximo bloco. Não, eu refaço a pergunta aí, sem problema. 8h42, aqui na página do Face, tem a Neilda Cunha comentando aqui também, é uma luta diária, né essa luta... Da, da mulher, a, a luta contra o racismo. É, a Erika Gomes coloca aqui também, parabéns, Totinho. Excelente contribuição para a luta pela construção de políticas públicas para o povo preto. Né? Conceição Barroso também, parabéns, Totinho, pelo trabalho. Fica à vontade aí, Totinho, você agradecer a sua aí. Obrigado, obrigado. Essa galera é a galera de luta, que vem acompanhando o trabalho que a gente faz há algum tempo aí. E é bom, é bom ver esse reconhecimento de alguns porque o reconhecimento não é para gente se vai descer mas para pegar como combustível e continuar e não parar esse nome aqui eu não sei se eu vou ler a pronúncia correta é dar um bom dia só mas é a Ekaig Campos dos Goitacazes bom dia Ângelo Rafael também parabenizando pelo trabalho excelente aí né do companheiro Totinho Bom, 8h43, então, próximo bloco a gente volta para falar com é, o Gilberto Coutinho, subsecretário de Igualdade Racial e Direitos Humanos, aqui no Folha no Ar, abrindo aí essa semana. Ontem foi o dia da consciência negra, é feriado no estado do Rio, como foi domingo, evidente, né? mas já há vários anos... É, comemoramos aí com orgulho o dia de é, 20 de novembro, essa data que já foi abordada aqui, por que essa data e não o 13 de maio. Agora, 8h44, no oferecimento de Proteus, Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos cuidar de você. Esse é o plano: Laboratórios Plínio Bacelar e Plínio Bacelar Vacina. Com apoio de Green Energia Solar.